Olá, boa noite. No ar a última edição desta quinta-feira do Repórter NBR, com as notícias do governo federal. Depois de quase 2 anos, o Brasil voltou a criar empregos. Em fevereiro, as contratações superaram as demissões em 35 mil vagas. Fazia tempo. A última vez que o Brasil teve crescimento no número de vagas de emprego formal foi em março de 2015. Mas depois de 22 meses de retração, o país voltou a ter em fevereiro mais vagas abertas do que postos de trabalho fechados. O saldo positivo foi de 35.612 empregos. A economia brasileira volta a crescer. E os sinais desse fato são cada dia mais claros, né? Em fevereiro, por exemplo, o número de empregos formais foi de 35.612 vagas. Em fevereiro foram mais de 1 milhão e 250 mil contratações, contra 1 milhão 215 mil demissões. Ao todo, o país tem mais de 38 milhões 315 mil trabalhadores com carteira assinada. Dos 8 setores da atividade econômica medidos, 5 tiveram resultados positivos. Destaque para a recuperação do setor de serviços e da indústria. Para o ministro do Trabalho, o resultado é efeito de medidas de ajuste tomadas pelo governo. E a tendência de melhora deve ser mantida nos próximos meses. Nós podemos comemorar a inversão da curva e acreditamos que estamos confiantes, convictos, que a partir daqui nós vamos sempre ter dados positivos para apresentar. Diante dos números positivos do Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, o presidente Michel Temer fez um balanço dos impactos na área econômica após a adoção de medidas de ajuste. Ele lembrou da queda da inflação e da taxa básica de juros, da melhora na avaliação do risco Brasil e da volta de investimentos estrangeiros. E destacou a retomada da credibilidade e da confiança no país. Mais do que nunca, eu verifico o grande interesse de investidores estrangeiros no nosso país. Por isso que eu insisto, nós estamos insistindo, né, nas reformas fundamentais para o país, muitas delas, como sabem, já aprovadas até o presente momento, outras que estão em tramitação. Tomou posse nesta quinta-feira, na presidência do Superior Tribunal Militar, o advogado José Coelho Ferreira. A posse, realizada na sede do STM, contou com a presença do presidente Michel Temer, de representantes das Forças Armadas e dos ministros da Defesa, Raul Jungmann, e da Justiça e Segurança Pública, Osmar Serralho. José Coelho Ferreira ocupa uma das 3 vagas destinadas a advogados pelo 5º Constitucional. O novo presidente vai presidir o Superior Tribunal Militar no biênio 2017-2018. 3 bilhões e 700 milhões de reais. Esse foi o total arrecadado pelo governo com o leilão dos aeroportos de Porto Alegre, Fortaleza, Florianópolis e Salvador, que foram concedidos à iniciativa privada. As empresas vencedoras vão ter que ampliar e construir novos terminais, pátios de aeronaves e pistas de pouso e decolagem. A ideia é melhorar os serviços para os usuários. E a assinatura dos contratos está prevista para 28 de julho. Um sucesso estrondoso. Assim, o ministro dos Transportes, Portos e Aviação Civil, Maurício Quintela Lessa, definiu o leilão de 4 aeroportos realizado na Bolsa de Valores de São Paulo. Ganha principalmente o usuário da aviação civil, né, o povo brasileiro, que vai ter aeroportos com mais qualidade. Investimentos na ordem de 6,5 bilhões de reais serão feitos nos próximos 5 anos. E ganha principalmente o Brasil, porque isso demonstra, o resultado desse leilão demonstra que o país retomou a credibilidade do mercado internacional. A explicação para a euforia do ministro está no valor arrecadado. 1 bilhão 459 milhões 788 mil reais, 93,75% a mais que o valor mínimo estipulado pelo governo,
que era de 754 milhões. Essa quantia deverá ser repassada ao governo até julho deste ano. Ao fim do período de 30 anos previsto para a concessão, o governo deve arrecadar um total de 3 bilhões 720 milhões de reais. Para o ministro da Secretaria-Geral da Presidência da República, Moreira Franco, esse sucesso também é resultado das mudanças feitas pelo atual governo no ambiente regulatório. E isso vai colaborar com a retomada do crescimento do país. O leilão foi um sucesso, uma demonstração de que o esforço que estamos fazendo, que o governo presidente Temer faz, no sentido de colocar o Brasil nos trilhos, está dando resultado, se restabeleceu a confiança interna, a confiança externa. Três grupos estrangeiros participaram do leilão. A concessão do aeroporto de Fortaleza fechou em 425 milhões de reais. A de Porto Alegre, com um lance de mais de 290 milhões. A concessão de Florianópolis foi arrematada por mais de 83 milhões de reais. E a de Salvador fechou em mais de 660 milhões de reais. Os aeroportos de Fortaleza, Salvador, Florianópolis e Porto Alegre respondem hoje por 11,6% dos passageiros e 12,6% das cargas movimentadas nos aeroportos do país. Com a concessão à iniciativa privada, estima-se que esses aeroportos recebam investimentos de 6,6 bilhões de reais em ampliação e construção de terminais, pátios de aeronaves e pistas de pouso e decolagem. Com a concessão desses quatro terminais, além de reforçar o caixa com dinheiro do leilão, o governo pretende estimular a melhora da qualidade dos serviços prestados hoje a quem utiliza os aeroportos brasileiros, tendo como exemplo os avanços encontrados em terminais já concedidos à iniciativa privada, como o de Guarulhos, aqui em São Paulo, e o Juscelino Kubitschek, em Brasília. Na última pesquisa de satisfação feita pela Agência Nacional de Aviação Civil, os aeroportos administrados pela iniciativa privada foram bem avaliados pelos passageiros. Concedido em 2012, o Terminal de Brasília recebeu várias melhorias na infraestrutura e serviços, como estacionamento, áreas de convívio e alimentação, e é considerado o terceiro melhor do país. Quem chega ou decola por lá, explica por quê. Pelas poucas vezes que eu já estive aqui, uma melhora significativa. Na limpeza, segurança, organização, informação, senti melhoria, sim. E o presidente Michel Temer comentou o resultado alcançado pelo leilão. Há dias atrás, alardeava-se que talvez não houvesse sequer licitantes. E os licitantes vieram. E sobre terem vindo, ainda e portanto entregue 3 bilhões e 720 milhões para esses leilões, mas é um saldo que supera em mais de 20% o valor esperado inicialmente. Nós ficamos por aqui, podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Acompanhe as novidades também pelas nossas redes sociais. Uma ótima noite para você, continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.